E ao pessoal todo, e ao Sergio,
porque ficou tudo fixe. E o resto todo. Eu gosto muito de vocês todos, a sério. Ok? Vou tentar fazer mais algumas merdas e está tudo assim meio. É para ficar aqui, tá bom. Obrigado, tchau! I'm going to go to the next one.